Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. 8 pessoas suspeitas de envolvimento com o tráfico de drogas foram presas nas zonas oeste e norte da capital. O grupo extorquia uma família, segundo a polícia. Os 8 suspeitos são de uma das principais facções criminosas aqui de Manaus. As investigações começaram há 2 semanas, depois que a polícia prendeu o chefe e o pistoleiro do grupo. A partir de então foram realizadas operações na Zona Norte e também na Zona Oeste. E demos conta de que estava ocorrendo uma situação de tráfico no Monte Pascoal. Na última quarta-feira, no Monte das Oliveiras, a polícia prendeu Derek Silva, o chefe da facção da área, e outras 2 pessoas. Durante as investigações, a polícia descobriu que o grupo havia alugado uma kitnet na Compensa, Zona Oeste, aqui de Manaus, para guardar droga. Mas um dos traficantes acusou o filho do proprietário da kitnet de roubar os entorpecentes. A partir daí, os criminosos começaram a extorquir a família. Eles cobraram 15 mil reais por causa do suposto sumiço da droga. A família já havia pago 2 mil. As prisões de Abed e Eronilson aconteceram quando eles se preparavam para receber o restante do dinheiro. Quando eles foram interceptados para dar o dinheiro à vítima, né, nós conseguimos fazer o cerco e prender e obtivemos êxito. Né? E também fazia parte dessas pessoas que estavam na extorsão e que recebem ordens dessa pessoa que nós estamos identificando, que estava emitindo ordens da cadeia. Agora a polícia quer identificar quem é esse traficante que dava ordens de dentro do presídio para o grupo. As investigações apontam para a participação de mais 3 pessoas que são procuradas. Os suspeitos foram levados à cadeia pública de Manaus. Começou hoje a venda dos ingressos para o jogo entre Vasco e Londrina pela Série B na Arena da Amazônia. Os detalhes com a repórter Priscila Gama. Pois é, Vasco e Londrina vão se enfrentar aqui na Arena da Amazônia e, de acordo com a CBF, a decisão de realizar a partida aqui em Manaus foi do Cruz Maltino. R$ 60,00 é o valor do ingresso para assistir a partida da arquibancada superior e inferior e o lugar no camarote custa R$ 100,00. Os torcedores podem ainda pagar meia entrada, desde que no momento da compra do ingresso eles levem 1 quilo de alimento não perecível. Esse jogo é válido pela 30ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Vai ser às 5h30 da tarde, no dia 8 de outubro, aqui na Arena da Amazônia. Eu volto com você no estúdio. Uma feira de anatomia quer incentivar o conhecimento do corpo humano para a sociedade. Mais de 3 mil pessoas são esperadas para visitar o local, a maioria estudantes. Aqui os alunos de escolas e universidades podem sentir de perto como é trabalhar com o corpo humano. Eu acho muito legal assim, o trabalho que eles fazem aqui, ajudando a gente, mostrando, né, como que funciona essa máquina complexa que é o ser humano. Pois é, o objetivo da feira é ensinar mais sobre o sistema humano e incentivar esses estudantes a seguir a carreira na área de saúde. Incentivar o ensino da anatomia e fornecer também conhecimentos básicos sobre essa anatomia também. Cerca de 80 universitários das faculdades de medicina, enfermagem, odontologia, farmácia e educação física da UEA trabalham na feira. A feira pode disponibilizar isso para mim, pode favorecer um conhecimento a mais, eu posso me interessar, eu tenho muita vontade, me apaixonei pela anatomia, até pelo fato de iniciar agora, então quero mesmo conhecer, quero me aprofundar a esse estudo. Aqui eles passam por esse corredor que conta a história da anatomia, depois eles vão para salas participar de atividades, por último vem para essa sala onde os monitores fazem a dissecação do corpo humano. A gente está dissecando as camadas, os extratos todos, né, do corpo, na região da mão, para tentar identificar e expor as estruturas superficiais, em planos superficiais. Depois a gente vai passando para planos mais profundos. Yasmin ainda está no 8º ano e nunca tinha visto de perto os órgãos de um corpo. Eu acho muito bacana assim, a gente estudar sobre o corpo humano, porque tipo assim, eu nunca vi uma parte do corpo humano assim de perto. Cerca de 3.500 pessoas devem passar pela feira, que vai até amanhã na UEA da Cachoeirinha. Os estudantes pagam R$ 5,00 para entrar e o dinheiro arrecadado aqui já tem destino. A feira será revertido para a gente montar um laboratório de plastinação.
A plastinação é uma técnica de conservação de cadáveres em que ela não tem cheiro e apresenta maior durabilidade. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.